E aí, pessoal, é o seguinte, a gente tá chegando com ela, que é uma convidada de peso, maravilhosa. Chega mais aí, Carolzita! Tudo bom, minha amiga? Olá, boys and girls, senhoras e senhores aqui da Rede Amigo Espírita, que está acompanhando aí, Espírito Amigo junto com o Thiago Brito. Muito boa noite, bom dia, boa tarde, obrigada pelo convite, Ti. É isso, a Carol tá aqui. Ela que é uma super girl power, super poderosa, porque a gente tá aqui para falar de coisas bacanas, de histórias interessantes, porque Carol é um espírito e é um espírito amigo. Caroline, me conta se essa vinheta não é show de bola. Fala aí. É maravilhosa, eu adorei. A galera aqui do Rede Amigo Espírita manda muito bem, né? O pessoal tá caprichando, né, cara? Top. Carolzita, me conta aqui uma coisa, minha filha. Diga. Eu quero saber de você o que que te impressionou no Espiritismo. Então, foi justamente uma curiosidade em saber como que se davam os fenômenos mediúnicos. Isso foi o que mais me impressionou no primeiro momento. No segundo momento, todo esse aspecto racional da fé, sabe? De como a gente tem que ter um pensamento crítico, um senso crítico, como Kardec foi esse cara que, mesmo assim, a religião tendo meio que essa tradição de não questionar do credo, né, do, sabe, das. E o espiritismo não, o espiritismo, ao contrário, incentivar o debate, incentivar o senso crítico, incentivar o questionamento. Eu acho que isso foi algo que eu fiquei, uau, é isso, esse é o caminho. Carolcita, e o que que te surpreende no movimento espírita? Fala assim, nossa, eu continuo me surpreendendo. O quê? O que mais me surpreende é o quanto nós temos jovens incríveis dentro do movimento e como a gente está conseguindo, assim, sabe quando a gente fala assim, tem muita força do bem aí, só que a gente só precisa se encontrar? A gente está espalhado aí no mundão, só que a gente precisa se encontrar? Isso me surpreende, porque assim, tem muito jovem com muita capacidade de falar, de fazer palestras, de dar aula, de criar coisas, de criar trabalhos, de fazer muita coisa. E eu achei isso muito bacana, assim, me surpreende demais, assim, poder trocar uma ideia, ouvir uma palestra de um jovem lá de Manaus, igual o Lucas, depois do outro lado ali no Pará, ou então de Sergipe, Rio de Janeiro, como o Jean, como a Ana Moreira, como a Laura Lins, enfim, me surpreende muito. Toda essa galera nova que tá vindo aí, 20 anos, 22 anos, assim, ó, colocando pra ferver aí, estudando e fazendo coisas lindas. Carol, me conta aqui, mulher, o um negócio. Diga. Meninas Espíritas é um sucesso. Quem não conhece, bom, pelos bastidores nós temos ali co-criadores. Bom, que eu lembre, Júlio, Ana Talavera, Júlio Sena. Tem mais gente que ajudou ali naquele começo, na criação do canal, não A tem? Fernanda Tarrasco, que está com a gente até hoje, nosso designer, linda. Grande. Pô, e que design. Fernanda, parabéns, hein? Ela é Arrasou. top. Sim. E aí me conta aqui uma coisa. Bom, é muito claro para todos nós que conhecemos o trabalho, aliás, o trabalho de vocês três, né, cara? Com o Fernando ali também dando esse suporte, mas tanto Meninas Espíritas, como Coaching Espírita, como Spirit Talks, a gente vê como vocês são inspirados e intuídos a fazer esse trabalho do bem, trazendo o Espiritismo de um jeitinho diferente, diferente, né? Trazendo o espiritismo de uma forma mais leve e tal, e a gente vê como vocês são usados, né? Como vocês são ferramentas. Carol,
Antes de você chegar no Meninas Espíritas, você já era apresentadora, comunicadora, não? Não, nada disso. Muito pelo contrário, eu era super tímida. Assim, se eu tivesse que, assim, apresentar, sei lá, um trabalho na escola, aí eu gostava, tal, fazia de boa. Quando cheguei na faculdade, já batia aquele frio na barriga, né? Porque muito mais gente na sala, né? Tem todo esse lance de, tipo, ser mais profissional e tal. Mas eu sempre fui muito tímida. Tipo assim, dentro da. Lá na minha mocidade, eu não abria a boca, assim, tipo, pra falar, entendeu? Pra tirar dúvida na aula. Meu dirigente ficava louco, assim, tipo. Com a gente, porque a gente era uma turma muito quieta, a gente não falava, não abria a boca, eu tinha vergonha de. Eu lembro assim que a minha mãe me levava no shopping pra, sei lá, pra ir no Mac, por exemplo. E aí ela falava assim: só vai ganhar o Mac se você for lá comprar. Eu tinha vergonha de comprar o lanche, de pedir o lanche pra moça do McDonald's. Era nesse nível de vergonha que eu tinha. E aí, real, e aí, tipo, a galera me vê assim falando, acho que eu sempre fui assim, sempre falei, sempre não. Não mesmo, assim, tipo, foi a primeira vez Então, que eu levei. Carol, olha aí, tem uma indagação aqui embaixo, e aí vocês respondam no comentário se vocês conseguem acreditar nisso aqui. Pois Olha aí, Carol. é. Pois é, eu era extremamente tímida. Então, galera, Extremamente tímida. então você vai contar pra gente o seguinte: a menina tímida, a menina que não era de falar na aula da mocidade, como é que você vai parar na frente da câmera do Meninas Espíritas, que ganhou tanta repercussão, com tanta força? Como é que foi isso? Como é que você foi parar lá? E mais, você vai me contar como é que os espíritos apontaram e falaram: você! E Pois como é que foi a primeira vez que você foi gravar, se você lembra desse dia? é. Foi muito engraçado. Porque eu e uns amigos, assim, eu sempre fui do movimento de mocidade, né? Sempre. Minha mãe, desde criança, me levou, desde a evangelização infantil até a mocidade, enfim. E aí eu participei da mocidade e tudo. E lá na mocidade eu fiz alguns amigos, que são meus amigos até hoje, né? Minha turminha lá, são meus melhores amigos. Os melhores amigos que eu tenho na vida foi a mocidade que me deu. E aí, a gente, num ato de pequena revolta, a gente criou o Espiritismo da Depressão, que era a página. Que tinha uns memes engraçadinhos lá do espiritismo, tal, tal, tal. Vamos lá, foram vocês que inventaram o meme espírita? Você pode afirmar isso? Gente, preste atenção. A galera era obsessora, zombeteira lá no umbral, e aí resolve que vai se transformar e passar para o lado da luz, e aí eles vêm divulgando a mensagem do Cristo e criam memes engraçados do espiritismo. Com Fantástico. Chico, com Divaldo, entendeu? Aí eu lembro assim que, se eu não me engano, tinha uma página que fazia tirinhas, que eram aquele tirinhas espíritas. É, espiritinhas. Isso. Era a única coisa que tinha que era mais engraçadinho, sim. Mas de fazer meme mesmo, não tinha. Aí foi o Espírito da Depressão, que na época esse nome, né? Todo mundo fala, ah, Espiritismo na Depressão. Como assim? Espiritismo na Depressão. Mas isso era um meme da Era um internet. meme, era um meme. O negócio que tava meio fora de ordem, o pessoal falava que era da depressão, vamos dizer assim. Um negócio não Exatamente. convencional, né? Não tem nada a ver com depressão. Toda a página de humor, que tinha algum determinado tema, tinha, sei lá, o futebol da depressão. Tinha o Diva Depressão e por aí vai. E aí a gente criou nessa onda aí de zoeira da internet o Espiritismo da Depressão. E aí a gente começou a fazer esses memes e aí a gente começou a ganhar muita relevância, né? A galera compartilhando, dando risada e tal, não sei o quê. E aí isso chamou a atenção
do Luiz Ru Rivas, sabe o nosso amigo Luiz Ru? E ele entrou, ó, o Luiz Ru foi um grande mentor aí do Meninas Espíritas para tudo isso acontecer. Ele é um Ele grande entregou essa. incentivador, ele incentiva diversos projetos. Sim. E Ele é da aí ele falange do Adeilson, em termos de incentivar pessoas. Exatamente. E aí ele gostou muito, achava super engraçado e tal. A gente começou a virar amigo dele, né? Eu e a minha galera da mocidade, a gente ficou amigo do Ru, ia na palestra dele, a gente falava direto no WhatsApp e tal. E aí ele avisou que ia ter uma reunião, que nessa reunião a gente ia discutir projetos para a gente divulgar o espiritismo para o jovem. E aí, né, como a gente era uma página de jovem, ele falou assim: não, eu falei para os caras lá que estavam organizando que vocês tinham que ser chamados, né? Aí ele conseguiu dois convites para a gente ir nessa reunião. Aí a gente foi. Lá eu conheci a Ana e o Júlio. E aí, né, tudo começou, né? Aí eles começaram, a gente começou a discutir vários projetos. Ah, o que que vai ser? Vai ser um podcast? Um blog? Ah, vai ser o quê? A gente se reuniu algumas vezes, eu, a Ana, o Júlio, mais uma galera mais jovem, né, que estava junto nessa reunião. Depois a Fernanda também entrou. E aí, a gente, depois de algumas reuniões, a gente decidiu: vamos fazer um YouTube. Não tinha YouTube também. Não tinha youtuber espírita, tinha Amigos da Luz que fazia as cenas, né, sketch, mas youtuber mesmo assim também não tinha ninguém falando. Tinha uma galera que fazia assim, tipo, era o canal que era basicamente o encontro que eles faziam, às vezes eles gravavam os vídeos, mas de resto não tinha mais nada. Vamos dizer, existiam vamos dizer, programas no YouTube, mas esse Isso. formato de youtuber parado na frente da câmera falando não tinha. Não, exatamente. E aí a gente falou assim: bom, tá em alto isso aí de YouTube, de vídeo, de não sei o que, vamos fazer, beleza. Ah, tá bom, vamos fazer, vamos montar o projeto então, vamos ver o que a gente precisa fazer, vamos escolher o nome, nananã. Tá bom, quem vai falar? Aí todo mundo: você, Carol, você vai falar. Aí eu: não, mas gente. Nunca gravei, não, calma, só sei fazer meme, não, sabe? Nunca botei minha cara lá, só fico por trás aqui fazendo os memes, não, né? Não é muito minha cara isso, tal. Não, vai, isso aqui lá, vai fazer você. Aí tinha mais uma cantora na época, que era a Ana Ariel, que gravou com a gente esse piloto. E aí a gente percebeu que, tipo, eu a caminho, assim. Da gravação, a gente fez um vídeo piloto que não foi pro ar, graças a Deus, e não vai até hoje, tá guardado às sete chaves esse vídeo. Ah, é? A gente fez um vídeo piloto, e aí eu lembro até hoje, assim, tipo, eu no carro indo pra gravação, pensando assim: não, mas quando eu chegar lá, eu vou falar pra galera, eu vou falar assim: não, deixa a Ana falar, deixa outra pessoa. Nada a ver isso comigo, vou agradecer e tal, mas eu não vou falar, não. Aí eu cheguei lá, aí eu comecei a falar assim: então, gente, não sei se eu vou fazer. Não, cara, tá tudo pronto aqui, ó, vai lá. Pá, me colocaram lá, vai. Já tinha cenário e tudo já, Carol? A gente Nesse improvisou um lá. primeiro já tinha? Não um cenário bonitinho, a gente improvisou tudo, entendeu? Fez um bem bolado lá, criou um ambiente legal e fomos gravar. E aí, tipo, foi, entendeu? Rolou assim. E aí acabou ficando só eu no final Na das garagem do contas. Júlio. Na Foi garagem na da casa Ana, da ó. Dani, era uma grande amiga nossa, a Dani Bertotti, acho que é o sobrenome dela, que ela foi na casa dela e ela era super nossa mentora. Ela é uma profissional do mercado de comunicação hoje, super conceituada aí. E ela nos ajudou nesse começo, assim como o Alexandre Caldini também, que ele é um grande escritor também, tem alguns livros espíritas. Enfim, teve uns mentores assim tops no começo, sabe? Mas que só, tipo, deram os caminhos das pedras e depois falaram: vai,
Vai voar, tchau. E aí foi isso. Mas ah, eu quase desisti na minha primeira gravação. Eu quase falei assim, não, gente, não vou não, nada a ver. Nossa, nunca tinha falado numa câmera. Mas nunca então tinha valeu passado. a pena. Valeu a pena, galera, insistir e segurar a onda ali para você gravar, né? Pois, senão não tinha ido, Ti. Eu não ia começar um projeto desse, tipo, por mim, assim. Porque eu nunca ia falar pra uma câmera. Entendeu? Eu não tinha nada, assim, pra mim, eu não tinha nada desse perfil de falar. E, bom, cara, você já disse pra gente que você foi meio tímida, coisa e tal. Mas você foi uma jovem rebelde ou foi uma jovem convencional? Eu fui uma jovem rebelde. O que é ser rebelde, Passa. Dona Carol? Olha, para começar foi o seguinte. Eu não gostava de ir na mocidade, nem na evangelização infantil. Eu ia chorando porque minha mãe me obrigava. Essa Mas é a verdade. Você não ia porque era chato? Você não queria ir porque era chato? Pra mim, era a pior coisa do mundo eu ter que acordar cedo no sábado de manhã pra ir pra evangelização. Eu Entendi. Tava revoltada. Entendeu? Aí minha mãe pegava e falava assim: ah, tá bom, você não vai? Ok, tô na festa do fulano, você não vai também. É isso. Minha mãe era pouca ideia, assim, tipo, você vai sim, senhora. Você vai lá na evangelização infantil, você vai na mocidade, não tô nem aí pra você. Vai sim, você tem que ter uma religião. Enquanto você estiver na minha casa, você vai ter uma religião. Não, Mas ela legal. Até deixou, ela até abriu assim e pegou, tipo, ah, se você quiser ver outra religião. Aí eu cheguei aí, tipo, em igreja evangélica com algumas amigas minhas da escola, que iam em igrejas. Fui em igreja, tipo, até a igreja Mormon também, que eu tinha uma amiga aqui no meu condomínio que era de lá, fui lá com ela conhecer. É, então, a minha mãe me deu essa oportunidade de escolher, mas ela falou assim, alguma coisa você tem que fazer. Tipo assim, você não vou criar filho sem religião, você vai ter que ter uma religião. A minha mãe, ela é muito assim, né? Ela é muito... Legal. Cara, esse é o papel do educador, é o papel do pai, da mãe, é o papel do responsável, que é essa grande missão, que é você direcionar esse espírito reencarnante ali, para ele ter uma base para essa trajetória aí de provas e expiações. Aqui em casa não foi diferente. Meus pais me obrigaram a fazer catecismo na Igreja Católica. Uhum. Daí eles não iam para missa, não, fazer, mas eu tinha que ir. E aqui em casa eu fiz assim com a LG e, pô, deu super certo. Graças a Deus tá dando super certo, né? O cara no início também relutava e tal, não queria ir. Hoje, pergunta ele se ele quer deixar de ir. Ele adora ir. Então, vale muito a pena. Qual é o nome da sua mãe? A Dagnólia. Dona Dagnólia. Ih, eu acho que eu conheço ela de internet, hein? Pode ser. Não sei se eu tenho ela no Facebook. Pode ou de comentário no YouTube. Pô, Dona Dagnólia, Dona Carolzona, um beijo para a senhora, parabéns aí por ter insistido na sua filha, sim, tá? E muito chique seu nome, você arrasou com esse nome, viu? A Dagnólia deve ter sido uma imperatriz, alguma coisa assim, porque é um nome muito poderoso esse nome aí. É muito, né? Pois é. Mas eu falo para ela, eu falo, mãe, hoje, tipo assim, eu te agradeço por você ter insistido. Porque se ela não tivesse insistido, será que eu estaria aqui hoje? Não sei. E sabe um outro lugar que você... Um outro lugar que você não estaria? Na mocidade espírita. Como é que você foi parar lá? Você foi trabalhar na mocidade espírita, menina? Fui, pois é. Da Jovem Revoltes para uma trabalhadora. Isso é fantástico. Então, chegou um momento assim que a minha mãe brigava porque eu não saía do centro. Entendeu? Mudou o jogo. Mudou o jogo. Antes ela brigava pra eu ir, depois ela brigava porque eu não saía de lá, não saía da mocidade. E isso foi muito engraçado, essa história de como eu comecei o trabalho da mocidade, porque eu tenho um amigo meu, é um dos meus melhores amigos até hoje, né? Esses meus amigos da mocidade. E aí ele era o animado, assim, tipo, é o Rafa. Rafa também, despertou na depressão. É, ele era o mais animado, tipo assim, a gente tava fazendo a mocidade juntos. Aí tinha um outro amigo meu, que era o Murilo, que era mais ou menos o mesmo perfil que eu, sabe? Meio oba-oba, assim.
Então, o nosso pensamento, meu e do Murilo, era: pô, a mocidade vai acabar aqui. A mocidade lá na nossa casa tem duração de 4 anos. Então, nossa, a mocidade vai acabar aqui e já era. A gente não vai fazer mais nada. Nunca mais a gente vai precisar pisar aqui no centro, né? Tipo, não vamos. Vamos curtir a vida, vamos curtir o sábado agora, né? E o Rafa não. O Rafa, não, gente. A gente vai abrir uma turma de mocidade. Aí eu e o Murilo assim, não, que turma! Não vamos abrir nada, não. Chega, acabou, acabou a mocidade, acabou tudo. Aí o Rafa sempre puxando a gente. Não, gente, vamos fazer o um curso de dirigentes para a gente poder dar aula na mocidade. E eu e o Murilo aqui, no Oba-Oba. Aí lá a gente, no cada final do curso de mocidade, a gente tem um negócio que chama exame espiritual. E nesse exame espiritual, você recebe uma mensagem do seu mentor. Tipo, o médium, ele fala uma mensagem que é do seu mentor espiritual, alguma coisa assim. E aí, nessa mensagem, o mentor já começou assim, ó. Foi o exame final da turma, ia acabar a mocidade. Aí o mentor pegou e falou assim: é, foi difícil fazer você chegar até aqui, né? Aí eu já fiquei assim, ó. Tipo, meu Deus, tá vendo? Meu mentor sempre deu dessas, velho. Aí foi difícil chegar até aqui, né? Aí, meu, eu já comecei a chorar loucamente. Ah! Que não sei o quê, comecei a chorar loucamente. Aí ele meio que continuou falando: é, mas não vai pensando que isso daqui é o final, não. Não é o Eita, final. e você tranquila, tipo assim, vou ficar livre desse negócio, né? É, eu já tava assim, não, tchau, gente, beijo, falou, valeu. Aí ele chega com essa, a mensagem da mentora: é, foi difícil você trazer, fazer você chegar até aqui, né? Aí, meu Deus do céu, ela tava me observando todos esses anos de revolta. Oh my God. Ela falou: não vai pensando que acabou por aqui, não, viu? Você tem muito trabalho pela frente ainda, tal, não sei o que. Aí ela falou uma frase muito bonita. A minha mentora falou assim: que era como se eu tivesse um baú, e nesse baú eu teria que colocar muitas estrelas. E aí, essas estrelas seriam os jovens que passariam por mim. Aí eu saí de lá, assim, chorando horrores, horrores, horrores. E aí a gente chegou na sala, aí o Rafa tava lá, aí eu: tá bom, Rafa, vamos abrir, vamos fazer o curso, vamos dar aula na mocidade, vamos fazer junto isso. Aí eu decidi ir com o Rafa. Aí o Murilo também veio junto também. Não, tá bom, vai, o Murilo também foi. E aí, eu, Murilo, Rafa, a gente abriu duas turmas juntos, então a gente ficou basicamente 8 anos, né? Comandando turma de mocidade, fazendo evento de mocidade. Então, assim, totalizando tudo, assim, eu trabalhei mais de 10 anos mesmo ativamente dentro do Centro Espírita com mocidades, né? Dando aula, fazendo evento. E tudo mais. E aí, depois disso tudo, eu não, hoje eu não tô conseguindo ter nenhum vínculo com nenhuma mocidade por conta do Meninas Espíritas mesmo, né? Porque o final de semana, assim, a gente tá fazendo palestra, faz evento, faz dá aula em vários lugares. Então, eu meio que tô fazendo um trabalho, assim, rotativo, né? Mas essa é a história, Ti. Foi bem Olha, olha, emocionante, Carol. Eu acredito que se a sua mentora aí, o seu mentor, mentora, mentor, bota o X, né? A gente não sabe se é mentor ou mentora. a minha Mentores. mentora. Então, a mentora que trouxe essa mensagem maravilhosa, acredito que o seu baú esteja recheado de estrelas. Eu acho que o seu baú é muito maior do que você imaginava. E nesse momento, eu quero trazer aqui para você assistir alguns depoimentos de jovens que tiveram a vida impactada pelo seu trabalho. Vamos assistir aqui o primeiro depoimento. Coloca na tela aí o primeiro depoimento. Vamos lá. Como
Mentira, isso não é um arquivo confidencial, você não está no Faustão, né? Não tem depoimento nenhum, é só uma pegadinha, brincadeira. Você quer me Mas, matar do coração aqui? brincadeiras à parte, com certeza, hoje, Carol, a sua turma de mocidade é muito maior do que você pensa, é muito maior do que você imagina. Jovens que assistem o trabalho de vocês, e que se sentem impactados, motivados, encorajados. Então, parabéns pelo seu trabalho, parabéns para toda a equipe que te ajuda, e que te ajudou, a equipe encarnada e a equipe desencarnada, tá? Carol, a gente vai ficando por aqui. Eu só vou pedir um recado bem rápido para você. Manda um recado rapidão aí para Kardecão, velho de guerra, tio Kardec, manda aí um recado para ele. Ai, gente, se eu tivesse que dar um recado para Kardec, seria só gratidão. Eu gostaria de agradecer, tio Kardec, você pela sua coragem. Porque para você ter feito tudo o que você fez, você foi um homem corajoso, né? Um homem que esteve à frente do seu tempo e não se importou com a opinião alheia, com o julgamento dos outros, se apegou na sua verdade e foi para cima disso. Se a gente não tivesse, né, essas pessoas corajosas aí para levar adiante as suas bandeiras, as suas verdades, as suas mensagens, quanta coisa no mundo a gente não, né, não teria acesso aí hoje a essa informação. Então, minha gratidão eterna. Amo você. E um recadinho rápido para Jesus JC, nosso mestre. Ah, e o GG, né? O GG, meu brother, que a gente troca várias ideias. E nessas ideias, eu sempre também agradeço a não só por tudo que ele fez, né? Mas pela oportunidade que ele me deu de tocar esses corações, de falar dele pro jovem. Tipo, nessa minha época que eu era muito revoltada, eu tinha vergonha de falar sobre Jesus. Tipo, eu tinha vergonha assim, tipo, ah, achava mó, sabe? Ai, que cafona. Ai, nada a ver. Porque não sei, às vezes a gente apresenta a ideia de Jesus, um cara muito longe assim, sabe? Um cara muito inalcançável, muito nada a ver com a gente, sabe? E depois eu fui percebendo o quanto isso não era uma verdade. Tipo, o quanto, na verdade, Jesus, cara, ele quer ser nosso amigo. Ele tá ansioso por esse momento em que a gente entenda realmente que ele tá do nosso lado, que ele tá aqui, que a gente pode trocar ideia com ele, seja do que for, sabe? E depois de muito tempo eu percebi isso, sabe? E aí eu tenho uma imagem dele aqui, ó, que eu deixo aqui no meu quarto. Não sei se dá pra ver, cadê? Ó. Maneiro. Maneiro, essa daqui. Por que que eu deixo aqui? É difícil a gente ver Jesus de costas, né? A gente sempre vê ele de frente e tal, não sei o quê. Mas pra mim, a mensagem que eu tenho dessa imagem é tipo ele chamando assim, tipo, chega aí, vem cá. Ó. Tipo, siga-me os bons. É, tipo assim, meu, vem cá, vem comigo, tamo junto, me segue, tá tudo certo. Vamos pra cima. É nóis, sabe? Então Nossa. eu gosto muito dessa imagem de tipo, porque eu sinto que é realmente isso, ele tá chamando a gente, ele tá com saudade da gente, sabe? Se a gente tem saudade dele, ele tá com muita saudade da gente. Então, eu só agradeço a ele pela oportunidade, porque eu sei que é um privilégio, né? É um privilégio enorme ter essa possibilidade de falar dele, né? E que eu possa alcançar no máximo da minha pequenez essa expectativa que ele deposita em mim, porque eu sei que ele deposita uma expectativa em cada um de nós, né? Em cada coração, ele coloca aí um pouquinho da aposta dele aí na gente, né? Porque nós somos todos irmãos dele, e ele que nos ama, né? Então, como irmão que nos ama, eu tenho certeza que ele aposta em todo mundo, em cada um de nós, e eu só espero fazer por onde.
Carol, você já faz. Obrigado pela sua participação. É, galera, vocês que acompanharam aí esse nosso bate-papo, essa segunda parte, quem não viu a primeira, corre lá que tem histórias assim maneiríssimas que Carol contou pra gente. E, Carol, obrigado por ter participado, cara. Sou muito seu fã. Deixa só uma despedida final, um recado final para os nossos espectadores, né? Para a galera que está acompanhando a gente. Saúde! Tá Saúde! espirrando aqui. Bom, mensagem final. Obrigada pelo tempo que você colocou aqui, né? Você disponibilizou, que você continue buscando cada vez mais aprendizados, né? Experiências. Gente! E que você continue nesse caminho, né? De buscar aqui na internet, que é um mundo tão vasto, bons conteúdos. Isso aí, Carolzita, vai se cuidar, cuidar dessa alergia aí. Pessoal, essa foi Carol Oliveira, essa querida, dividindo aí experiências tão bacanas com a gente. E você continua acompanhando o nosso espírito amigo, sempre com uma visita bacana, sempre com um espírito bacana aqui, batendo papo com a gente. E mostrando que nunca estamos sozinhos, os espíritos sempre estão com a gente para nos auxiliar, nos intuir. Às vezes para atrapalhar também, mas aí quem vai escolher a decisão final é sua, tá bom? Carol, brigadão, cara. Foi muito legal ter você com a gente, viu? Eu que agradeço. Obrigado pelo convite. Ah, Carol, então eu vou te fazer uma. Saúde, tadinha. Eu vou te fazer uma última pergunta. Tá difícil aqui esses fios. Ah, diga. Última, é o seguinte. Vai. Um exemplo. Eu não conheço o canal Meninas Espíritas, nunca vi, nem sei o que que é. Se você pudesse Tá. compartilhar um vídeo com essa pessoa, que vídeo seria esse? Pra galera correr lá e assistir. Seria. Na verdade, pode ser uma playlist, porque eu fiz uma série de vídeos falando das cinco obras básicas. Eu explico cada uma delas em cinco vídeos diferentes. Ah, que Então é legal. super, super top. Então, Super, vai lá. super introdução. Então, olha aí, ó. Corre lá Super na playlist introdução. canal Meninas Espíritas no YouTube. Não perca essa playlist aí. Bom, eu gosto de vários temas maneiríssimos que já passaram por lá, mas corre nessa playlist que vale super a pena. Então, agora a gente vai de verdade. Girl Power, nossa Mulher Maravilha, Carol Oliveira. Pessoal, muito obrigado aí pela sua participação, pela sua audiência, pelos seus comentários. Se inscreva aqui no canal da Rede Amigo Espírita. Sempre um conteúdo maneiro aqui na Rai TV, tá bom? Um beijão, até a próxima. Viva Jesus! Fui! Valeu, Carol!